Pessoal, vou resolver agora uma, alguns exercícios básicos de é, probabilidade, né, que vai te ajudaria a te dar uma base bacana, né, uma base legal para esse conteúdo aí que apresenta muita dificuldade para muita gente, tá? Em matemática. A questão diz assim, ó, Em uma urna existem bolas numeradas de 1 a 17. Qualquer uma delas tem a mesma chance de ser retirada, ou seja, tem a mesma probabilidade de sair. Qual é a probabilidade de se retirar uma bola cujo número seja letra A, pá. Para facilitar para a gente aqui, o que, que eu vou fazer? Eu vou escrever esses números aqui de 1 a 17, tá? Vou colocá-los aqui, ó. Então vamos ter. Aqui, ó. Vou colocar todos os números: 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Doze. Por que isso? É para a gente poder visualizar melhor o que a questão está querendo, né? Pra você entender melhor isso daqui. Ó, qual é a probabilidade de se retirar uma bola cujo número seja par? Então, qual é o total de bolas que você tem nessa urna aí? Existem 17 bolas, né? Então, qual é? então, 17 é o número de elementos do espaço amostral. Então, vamos colocar aqui. Ó. Então, O número de elementos do espaço amostral é igual a 17. Agora, quantos são os números pares? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 números pares. Logo, teremos que, letra A, a probabilidade. De ser um número par, de sair o um número par, será de 8 em 17. Letra B. De ser número primo. Qual é a, proba a probabilidade de ser... Vai já tirar uma bola, né? Isso vai sair o um número primo. Qual que vai ser essa probabilidade aí? Então, bora descrever aqui os números primos, ó. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Total de 7 números primos. Então a probabilidade vai ser de 7 em 17. Letra C. A letra C ele quer a probabilidade de ser par ou primo. Então você vai utilizar essa fórmula aqui: ó. a probabilidade de ser par. Ou primo é igual a probabilidade do número ser par mais a probabilidade do número ser primo, isso é uma forma, tá? Menos a probabilidade do número ser par, que é a interseção agora, e primo. Então qual é a probabilidade do número ser par? Já a já calculou letra A. Aqui vai ficar 8 em 17. Mais. Qual é a probabilidade de ser primo? 7 em 17. Menos. Agora queremos o seguinte, ó. Qual é o número que é par e primo ao mesmo tempo? Você observa que é qual? É o 2, né? Ele é par e primo ao mesmo tempo. Só tem um número que é par e primo ao mesmo tempo. Então, essa probabilidade vai ser de 1 em 17. Aqui vai dar 8 mais 17, vai dar 15, né? 15, 15 menos 1, 14. Então, vai ficar 14 em 17. Então, essa é a probabilidade de ser par ou primo. Vamos agora para a letra D, para ver o que diz lá. Ele quer a ser a probabilidade de ser par e primo. A gente já até fez aqui anteriormente, né? Então, de ser par e primo vai ser de 1 em 17. Letra E. Nem par, nem primo. Então, qual vai ser a probabilidade de sair um número que não vai ser nem par, nem primo? Então, vamos marcar esses números aqui, ó. Ó, não vai ser nem par, nem primo. Um, ele não é par e não é primo. O 2, ele é par e primo. Né? Então, ele não, não entra na contagem. Então, o 1 não é nem par, nem primo. O 3, ele não é par, mas ele é o okay, quê? É primo. O 4, ele é par, mas ele não é primo. Então, se você for continuar aqui a sequência aqui, ó, o restante aqui dos números vai ser ou eles serão pares... Ou eles serão primos, né? Será que serão todos? Não, né? Vamos verificar aqui, ó. O 6 ele é par. O 7 ele é primo. O 9 ele não é par, nem primo. O 10 é par. O 11 é primo. O 12 é par. O 13 é primo. O 14 ele é par. Agora o 15, ó. Ele não é par nem primo. O 16 é par e o 17 é primo. tá Então, nós temos aqui um total de. Três números né? que não são nem pares nem primos. Então, na letra E, essa probabilidade aí, nem par nem primo, será de 3 em 17. Letra F, ele quer os números que são pares, mas não são primos. Então, qual é o único número par e ao mesmo tempo é primo? É o 2. Isso quer dizer que o 4 ele é par, mas não é primo. Então, vamos ter aqui ó, o 4. O 6, o 8, o 10, o 12, o 14 e o 16. São pares, mas não são primos. Vai ser um total de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 números. Então, a letra F vai ser 7 em 17. É o espaço amostral, né? Letra G. Primo, mas não par. Ó, o 2 ele é primo e par ao mesmo tempo. E o restante aqui? Agora o 3. Ó. O 3 ele é primo, mas não é par. Então a gente vai já pegar os meus primos aqui agora. Ó. O 3, vou colocar dois traços aqui. Ó. O 3, o 5, o 7 são primos, mas não são pares. Depois, o 11, o 13 e o 17. Tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então a probabilidade perdida vai ser de 6 em 17. Tranquilo? Então é isso. A gente se vê no próximo.